fazer uma pegadinha, a pegadinha da cobra, beleza? Roda a vinheta, fui. Every day I'm shuffling. Pessoal, infelizmente o vídeo hoje não foi muito legal, porque como vocês podem ver, o horto aqui está em reforma, tem poucas pessoas, mas enfim, quem gostou, se inscreve, dá um joinha e quem sabe até a próxima. E valeu, e a cabeça do meu pau aqui, ó. Fui, ah, detalhe, eu fiz, tá? Valeu. Então,